Vamos ver como você se sai contra o poder dos mortos. Tumbas impregnadas com magia negra? Isso vai ser um trabalho bom. Encontrarei meu rei. Ele deve estar aqui em algum lugar. Escravos mortos-vivos. Vamos enviá-los para o descanso eterno. Minha espada precisa se aquecer. A comida foi destruída pela tão experiente Valquíria. Espectador inocente morto a sangue frio. Você destruiu a comida. Não gostou dela? Tomou a decisão estratégica de destruir a comida. Impressionante. Pobre passarinho.
Um espectador inocente morto assim. A comida foi destruída pela tão experiente Valquíria. Talvez isso possa ser útil. Impressionante. Você passou por isso.